A cada like, a lava desce mais. E a cada inscrito, eu fico menor. Galera, deixa o like pra lava cair na cabeça do Hutsu. Olha só, já apareceu. Não, galera, a lava lá em cima, ela tá descendo. Por favor, se inscrevam pra eu ficar menor e passar por esse bloco aqui do meu lado. Olha só, já tô diminuindo. Deixa eu ver. Ah, eu não consigo passar aqui ainda. Eu ainda tô muito grande. O que? Ele já tá diminuindo. Não. Deixa o like pra lava cair mais rápido. Não, ela tá descendo muito rápido. Olha isso. Por favor, galera, me ajuda. Se inscrevam, por favor. Eu já tô quase na altura. Olha só, ela já tá chegando muito perto. A lava ainda não chegou nele. Deixa o like pra ele não conseguir escapar. Não, a lava tá chegando. Por favor, me ajudem, se inscrevam. Aí, fiquei menor. Será que eu consigo passar agora? Aí, vou conseguir, passei. Você vai ver, Dráquios. Ah, toma. Não.